Com apenas um toque, o Ropo Easy varre, aspira e passa pano. Com um sistema de filtragem dupla, sua lixeira armazena até 350 ml de sujeira e recolhe as partículas invisíveis e fios de cabelo espalhados pelo chão, sem deixar nenhum canto de fora. Através dos seus sensores, o Ropo Easy detecta objetos e paredes, realizando movimentos reativos e ajustando sua direção para cobrir todas as áreas de forma eficaz durante a limpeza. O Ropo Easy também passa pano seco com mop, e pano úmido, com o reservatório de água que pode ser adquirido separadamente. Compre o seu Ropo Easy no site da Ropo e transforme a sua rotina.